você pode ir? Que ponto você não é? Aonde você pode? Você tem que ver se você tem o que é esse bode? Sai daí! Sai daí! Você... Quer dizer, Pirão, sabe? Não, mas assim, desconfiar que... Que os bois lá da... Que os bois... Oh, minha mãe, eu vou ficar fora! Que os bois se encaberam! Quase que não, eu vou ficar sem bode! Quase que bois era esse, quase que nem era esse, quase bode! Quer dizer... E o que que a minha mãe... Pistãozinho pontinho, Deus, oh, minha mãe, que maneira, o que é que eu tenho que fazer? Minha vida, e cara, até que nem um pistãozinho para tomar um cafezinho, assim, missãozinho nesse caso, tá pronto, tá pronto. Oh, Deus. Se você crê, não pode vir ficar ali mal cedo. Mas não fiz. Não sei, trabalho, me vê louco, não vi. Não fiz, não tenho vida. Não tenho vida. E a mãe ainda pode tchau, se me ia, se... Oh, minha mãe, eu nunca sabia o que eu vou te fazer. Vim em mim sozinha nessa casa. Eu já é beijo. Não, não tem batapiça, não tem batapiça. Batapiça. Felícia, mas ele sabia onde... A torna a voltar. Felícia, e se a torna a voltar? Se a torna a voltar? Ai, minha mãe. Puxa. Não bem. Não vai logo agora. Ai, meu Deus. Que é medo fazer isso, irmão? Eu vou abordar o que é.